terceira casa. Pode ir? Bom. Peraí, já mudamos de... Mudamos de universo. Tá. Vamos para o Kama. Ok? Fechamos Dharma e Arta. Certo? Agora vamos para a área da fruição. Ok? Então, fruição. Ok? Então, casa 3. É a casa dos prazeres mais infantis. É a casa dos prazeres mais juvenis. É do tipo contar piada, ver programas de televisão bobinho, desenho animado, sabe? Coisas que te divertem, mas que elas requerem um nível de inteligência muito pequeno. Se, em um certo sentido, as de Dharma está relacionado ao conhecimento, as de Kama, em um certo sentido, estão relacionadas à inteligência, nesse sentido assim, que a gente faz na escola, ok? O conhecimento que está no Dharma é um conhecimento um pouco diferente, um conhecimento mais sobre a vida, ok? E aqui é um conhecimento mais assim sobre as matérias, sobre as disciplinas, tá? Então esse nível de conhecimento é um nível assim, mamãe, por que isso? Por que aquilo? Por que isso? É a idade do porquê, certo? Então, a casa 3, ela governa muito essa curiosidade leviana sobre por que, que faz dia e tem sol e por que, que faz noite e tem lua. Por que, que nem sempre de noite tem lua? Esse tipo de pergunta. Por quê? Ok? A casa 3 representa muito curiosidade. A casa 3 representa muita coragem. Coragem para caminhar pelas próprias pernas. Porque até a casa 2, você estava na barra da saia da mãe. E na 3 você aprendeu a correr. E você quer aprender a voar também. Então, digamos assim, conquistar o mundo. O que vamos fazer hoje, cérebro? Vamos fazer o que sempre costumamos fazer. Ok? Que é conquistar o mundo. Então, a casa 3, ela quer conquistar o mundo. Porque ela se viu capaz de correr. Ela se viu capaz de voar até. Se deixar uma criança, ela ainda não tem esse discernimento. Esse discernimento é formado na casa 5, ok? Então, essa casa 3, que é mais ou menos, para vocês terem uma ideia, dos 5 anos até mais ou menos os 9, 12, é uma casa de você, assim, e brincar, e correr, não sei, eu não quero ir para a escola é chata, não sei o que, etc. A não ser que tenha um sagitário lá nessa casa 3, aí não vai achar que eu fui para a escola o máximo. Ou um virgem, etc. Isso dá para ver porque cada fase da vida da pessoa ela ficou mais confortável, não ficou mais confortável. Certo? Então, casa 3, curiosidade. Casa 3, coragem. Casa 3, entre aspas, irmãos mais jovens. Irmãos pode ser aquelas pessoas que você chama my brother. E não necessariamente só o irmão familiar. Mas é essa relação de irmandade com alguém mais novo. Ok? Amigos... nesse sentido corriqueiro da coisa. Amigo de tipo jogar bola, tá? Não aquele amigo que é teu confidente, nem aquele super amigo. É a galera, a turma. Só um instantinho, por favor. E também as pequenas viagens. As grandes viagens estão na casa 9, que é oposta à casa 3. Então, Gêmeos quer ir para perto, Sagitário quer ir para longe. Mas os dois querem ir, ok? E também pessoas que, em algum grau, vão ajudar a te dar suporte. Atendentes, empregada doméstica, pessoa que, em algum grau, está ali para fazer com que o que você precise fazer, que é o papel do Mercúrio. Mercúrio está ali falando só o que você precisa que eu resolva para você ficar aí no trono. Então é o Mercúrio que gosta de sair, um príncipe que gosta de resolver os problemas do reino, para que o sol possa reinar. Ok? Então essa é a casa 3. Oi? Aí no mapa, a gente vai relacionar o que você está falando com o planeta. Que aí você falou, tem a lista, né? Mercúrio, pensamento, Vênus, prazer. E etc. A gente vai ver o que você está falando. Então, a gente vai chegar no posicionamento do ascendente de cada um, em uma casa, tá? Agora a gente não vai falar qual é desses ascendentes, qual é o astro, e nem qual é o signo que a casa está. Todas essas coisas são muito importantes. Gente, para chegar nesse nível de detalhamento, eu tenho que parar e sentar e conversar sobre o seu mapa. Entende? Isso daqui é como o de outros pensa a coisa. Se você quiser, de alguma forma, assim, realmente entender como é você aí, a gente precisa parar e abrir, fazer aquelas considerações que nem no Ayurveda a gente faz geral, tem que adaptar para a pessoa. Aqui a gente tem que, de alguma forma, apertar um pouco mais o mão para sair você. Sim, okay? Mas ainda assim, vamos dizer, você está falando da casa 3, aí você descreveu ela. Aí no mapa da pessoa tem Júpiter aqui. Por enquanto não importa quem tem na casa tal, você só pega quem está teu ascendente, qual é a casa e foca nele, ok? Mantém o teu vato ali. Eu quero ir para outro canto, eu sou mercuriano, socorro! Não, fica aí, Mercúrio. Ai, que saco. Ok? Então foca no teu ascendente, vê a casa que ele está e ali. Mantém a pressão do Mercúrio querer sair e correr para outro lugar. Ok? Bom, então casa 3, ok? Vamos para casa 7. Então a casa 7 é a fruição nessa vida, entre outras coisas. E é a nossa capacidade de se ligar com o outro. Se a casa 1 sou eu, a casa 7 é o outro. Se a casa 1 é o conhecimento de si, a casa 7 é o conhecimento da sociedade, entre aspas. Tá? A casa 7 também representa, porque ela quer buscar o outro, ela representa viagem. Mas ela representa a viagem entre a casa 3 e a casa 9, no certo sentido é uma viagem média. Ok? Uma é do tipo do rio para Ubatuba, pequena, entre aspas. A outra é do tipo rio para Bahia, alguma coisa que você já pensa em um avião. E a outra é do tipo rio para Índia, ok? Tá? Então é a noção assim de pequena, média e longa viagem. A casa 7 é a casa que representa comércio, e é a casa que representa troca. É a casa que representa, muitas vezes, o relacionamento de casado. E, principalmente, representa a casa do custo e benefício. A casa 7, como signo de Libra, representa tudo na vida que você pensa. Isso daqui está pesando tanto, isso daqui está pesando tanto. Qual é o resultado final? Ok? A casa 7 é uma casa extremamente analítica, disposta a pensar em termos de perdas e ganhos. E resultados da perda e ganho. Ok? Até aqui? Tudo bem? Tudo vivo? Então, a casa 7 representa muitos nossos prazeres na nossa vida. Os prazeres na nossa vida, a gente muito pesa nesse sentido. Quanto eu estou ganhando disso, quanto eu estou perdendo disso. Então, se você vai fazer um curso, e você pensa dessa forma de casa 7, você fala, ah, eu gastei tanto, eu recebi tanto de volta, o curso valeu ou não. Se você vai num curso numa casa nova, é porque teu mestre espiritual está ali. E você está dando chongas em termos do quanto você gastou, etc. e tal. Você está ali por outros motivos. Você funciona com um frame diferente na cabeça. Ok? Entendeu a diferença? Por exemplo, se você é devoto do Bob Dylan, e o Bob Dylan vem fazer um show no Brasil, você pode vender a casa para assistir aquele show do Bob Dylan, porque você não está pensando em custo-benefício. Aquilo dali é sagrado para você, é casa nova. É outro tipo de relação. Entendeu? Bom, então a casa 11 é a casa, entre outras coisas, daquilo que a gente tem de prazeres do passado. É aquilo que a gente, em um certo sentido, adorou fazer no passado. Gostaria, em um certo sentido, que continuasse fazendo nessa vida. Ok? Então, digamos assim, são coisas que desde criancinha você vai fazendo e você gosta já. O Mozart ali, com 3 anos de idade, já estava em cima do piano, fazendo o primeiro si dele. Ok? Entendeu mais ou menos a ideia da coisa? A casa 11 representa tudo aquilo que é gigantesco. Tudo aquilo que é a proporção maior que você consegue imaginar alguma coisa. Então, se você está pensando em um cinema, você está pensando no maior complexo de cinema da face da Terra. Se você tá, é coisa que os árabes adoram, sabe? Assim, tipo, aquele prédio com o maior número de andares, a piscina com a onda mais, não sei o que, maior, não exatamente o melhor. mas o maior, Guinness Records, está na casa 11. Tá? Aquilo que é mais, aquilo que é a dimensão maior que uma coisa pode alcançar é a casa 11. Ok? A casa 11 também representa a relação da gente com irmãos mais velhos. Representa a nossa relação assim, com pessoas que a gente sente uma afinidade muito forte, mas ele é relativamente mais velho do que a gente. Porque quem rege essa casa, o signo natural, é Saturno, e Saturno é velho. Ok? Senhor, pode ser o caso do excesso? Oi? Excesso? Ah, a casa do excesso não é bem essa. A casa 8, em um certo sentido, representa mais a casa do excesso. A casa 11 é aquela proporção hiper qualquer coisa, Megazord. Tá? É aquela coisa assim, muito imensa, como Aquário, que é a dimensão maior de tudo. Ok? E a casa 11 também representa muito aquilo que a gente ganha a partir do nosso trabalho, a reputação da gente, quando a gente se aposentou, como é que as pessoas falavam da gente, entre aspas. Okay? Porque ela também está relacionada, em um certo sentido, ao passado. Então, se você trabalhou muito na tua vida, como você vai ser conhecido e reconhecido depois dessa vida, e etc. E tal, a casa 11 vai estar muito ali. Certo? Então, tem pessoas que, em um certo sentido, quando morrem, são demonizadas, e pessoas que, quando morrem, são santificadas. Isso se vê muito a partir da casa 11, certo? Que é os resultados da ação. Como é que as pessoas veem isso? Ok? E largas conexões. Se Gêmeos, na casa 3, governa conexões do tipo de celular, aqui a gente está falando de satélite. Ok? Então, entre aspas, internet. 3G, casa 3. Olha só. Internet a cabo, 5G, não sei o que, casa 7. Internet, satélite, mega prêmio, não sei o que, sistema militar, Estados Unidos, secreto, não sei o que lá, casa 11. O máximo que você consegue botar de dimensão de uma coisa, casa 11. Ok? Tudo bem até aqui? Então, isso mostra como é que é a nossa relação com a fruição do passado. Isso mostra que essa casa é muito forte, porque aquela pessoa tem tanta dificuldade em ser aquilo que ela, digamos assim, deveria gostar nessa vida. Uma pessoa que nasce em família de advogado, de 20 gerações, e não tem o menor saco de gostar daquilo, é porque a casa 11 dele gosta de jogar bola, entende? Mas gosta muito de jogar bola. Impossível pensar em gostar de jogar e ficar escrevendo lei. Entendeu? Mais ou menos para a ideia da coisa. Podemos seguir adiante. Fé, que é uma palavra boa para que a gente vai seguir. Casas 4. Opa, ó o vato aí, segura ele. Casa 4, casa 8. É, realmente o vato está catatônico já. E casa 12. Ok? Para fechar a nossa última tríade de casas. A casa 4 é a casa dos sentimentos. É a casa daquilo que é íntimo da gente. É a casa daquilo que é familiar para a gente, mas familiar no sentido afetivo da coisa. Então, se na casa 2 é a nossa residência da infância, na casa 4 é o nosso lar, doce lar. A nossa relação afetiva com aquele ambiente, ok? Então você pode morar numa casa, quer dizer, mas o seu lar ser um outro lugar, ok? É um lugar de devoção, é o lugar da mãe. Ah, desculpa, a casa 10 é o lugar do pai, viu? Então, de uma maneira familiar, simples, casa 1 você, casa 7 marido e esposa, Casa 4, mãe. Casa 10, pai. Casa 3, irmãos mais novos. Casa 11, irmãos mais velhos. Só para a gente dar uma alinhada, como a gente vê a família. Oi? 5 filhos. Ótimo. Obrigado. Então, na casa 4, a gente tem não só... a nossa relação de lar, mas também as propriedades e aquelas coisas que trazem conforto para a gente, porque o signo de câncer é um signo que gosta de conforto, é a rainha, e gosta de ser agradável, ok? Então, tudo que traz conforto para a nossa vida, de alguém servindo você, também está na casa 4. O Vênus, ele gosta de ter prazer por ele mesmo, eu não acho mais rajado, ele gosta de ir lá e tomar o vinho dele, certo? Um bar. Mas a rainha não, ela gosta de estar no trono e vir um rei servir, ok? Então o signo de Câncer, ele gosta muito de ser servido por a pessoa que ele ama. O signo de Leão gosta de ser muito servido por todo mundo, porque ele é o rei, ok? Então, ele não faz esse tipo de distinção. Então a casa 4, ela está muito relacionada também a todos aqueles amigos íntimos, aqueles amigos de coração, que é uma palavra que o Câncer também governa, ok? Tudo bem até aqui? Bom, podemos seguir adiante? A casa 8 é a casa da longevidade, é a casa do mistério, é a casa da transformação radical, a metamorfose de Franz Kafka. A casa 8 representa aquilo que é escondido, aquilo que é oculto. A casa 8 representa a guerra. Se a casa 6 representa a discussão e o prenúncio da guerra, a casa 7 representa quem vai ser o juiz da guerra e a casa 8 representa a batalha em si, certo? Então a casa 6, o Bhagavad Gita está lá, o Arjuno conversando com Krishna. E aí na casa 8 acabou o Bhagavad Gita, em um certo sentido, o Arjuno pega a concha dele, pom, e aí começa a guerra, tá? E a casa 12 vai ser o resultado dessa guerra, ok? Bom, então a casa 8, ele é tudo que é nojento, tudo que é abominável, coisas que as pessoas não querem entrar em contato, ele é o inconsciente. A casa 4 é o subconsciente, a casa 8 é o inconsciente, a casa 12 é o onírico, ok? A gente vai chegar na casa 12, relaxa, mas às vezes é válido integrar essas casas, certo? Então, aqui a matéria anda perdendo a característica tanto de ideia como nas casas de campo. Ela está ficando mais sentimentos de memória, que é uma outra área do nosso sistema psíquico, ok? Então a casa 8, ela representa também aquilo que é proibido, e por ela ser uma casa relacionada ao signo de Escorpião, ela também representa aquilo que é muito intenso. Tem muita gente que põe sexo na casa 8, tem muita gente que põe sexo na casa 7, tem muita gente que põe sexo na casa 6, tem muita gente que põe sexo na casa 12. O sexo está em todos esses lugares, só que de formas diferentes. Na casa 6 é traição, na casa 7 é com esforço, na casa 8 é com aquela pessoa que você ama, e é muito intenso. E em um certo sentido, isso representa muito os relacionamentos fora do matrimônio. Porque você ama o amante, que é a palavra amante, né? Mas você está casado com a casa 7, onde aquele cálculo está valendo, ok? E a casa 12 é a dissolução de tudo e aquilo que é mais íntimo, e aquelas pessoas que têm vidas duplas. Ela tem uma casa num lugar com uma família, e tem uma outra casa em outro, e passa 20 anos tendo duas casas, e como ninguém sabe, porque o cara tem um Vênus na casa 12, ele consegue fazer esse tipo de coisa. E para ele não tem nada errado nisso, ok? Principalmente se esse for registro do ascendente dele, é isso, eu acho que ainda mais não, tá? Então a casa 8 é um lugar, assim como a casa 6, um lugar de estresse. Um lugar onde aquilo que estava ali vai sair diferente. A casa 6 vai sair por atrito. A casa 8 porque explodiu alguma coisa ali. Ok? Que nem mineração subterrânea lá, perfuração profunda de petróleo, esse tipo de coisa que a gente está falando. Podemos ir para a casa 12? Então a casa 12 é uma das casas mais xingadas que tem. Mas a casa 12 ela representa a dissolução da matéria como signo de peixe. A casa 12 ela representa viagens para além de qualquer dimensão, viagens espirituais. E essa viagem espiritual pode ser ir para a casa do vizinho, mas se eventualmente você foi lá fazer um ritual xamânico, etc. e tal, e aquilo te levou para outro plano de existência, que eu fui viagem tipo casa 12. Então, a casa 12 já não tem mais uma relação de espaço com esse, ela tem uma relação de finalidade. Okay? Viagens espirituais. Não espiritualista. Viagem espiritualista é a casa 9. Viagens espirituais, fora do corpo físico, etc. é a casa 12. Casa 12, sono. Casa 12, sonhos. Casa 12, relacionamento escondido. Isso em algum grau pode ser a relação sexual com a esposa ou com o marido. Okay? Se a pessoa entende sexo como uma coisa que tem que ser feita num quarto, debaixo da coberta, com a luz apagada. Essas pessoas que entendem sexo dessa forma é porque vivenciam sexo a partir da casa 12. Entendeu? Ou no meio da natureza, que a casa 12 também representa assim, não ter fronteiras, não ter propriedades, etc. Certo? A casa 12 representa a perda de qualquer densidade. Pode ser da densidade de sanidade mental, hospício. Pode ser perda da densidade de liberdade de ir e vir, prisão. Pode ser perda da vida, hospital, cemitério. Tá? Mas é uma perda que abre espaço para a espiritualidade. Então pode ser falecimento de alguém da família, pode ser coisas que te jogaram para a tua espiritualidade. No meu caso, o sol na casa 12, foi uma puta de um acidente, que eu só não morri por um triste. E aquilo dali não teve jeito, assim, foi tão forte o negócio, que a minha vida toda, que estava no chão, desapareceu de alguma forma. Entendeu o que a gente está falando de casa 12? Ela, assim, na casa 6, é aquele cara assim, todo dia sai de bicicleta de casa e está andando sem capacete, no meio da rua, e as pessoas estão falando, você vai ser atropelado. Ok? A casa 8 é aquela pessoa que está descendo a escada, caiu um negócio na cabeça dele e ele foi para o hospital. Às vezes morre. Tá? E a casa 12 é tipo rapto de alienígena. É fora digamos assim, não dá nem para explicar o que aconteceu, sabe? Tem a ver um avião voando e aí ninguém sabe como é que aquele avião desapareceu no Triângulo das Bermudas. Casa 12 é um caso onde as pessoas tendem a ter uma visão espiritualista do mistério, e a casa 8 é uma casa onde as pessoas tendem a ter uma visão ocultista do mistério. Tem uma conspiração na casa 8, e na casa 12 tem entidades sutis fazendo outras coisas que você não tem capacidade ainda de entender. Entendeu? Mais ou menos até aqui? Ótimo. Então conseguimos ter um olhar sobre as 12 casas de uma maneira um pouco mais integrada do que 1, 2, 3, 4, 5, 12. Deu certo? Um pouco. Sim? A esperança? Ótimo. Esperança é uma coisa digna dos signos de ar.